Macho! Vanessa Camargo, João Kleber, Padre Marcelo Rossi, Clodovil, Gugu Liberato, Fausto Silva, Marcelo Crivella, Carla Pérez, criaturas de outro planeta que estão aqui para assustar e sequestrar as nossas crianças. Criaturas de outro planeta que estão aqui para assustar e sequestrar as nossas crianças. Sandy Júnior, R.R. Soares, Xuxa Meneghel, João Paulo II, Luciana Gimenez, Márcia Goldsmith, Ana Maria Braga e o Ratinho. Criaturas de outro planeta que estão aqui para assustar e sequestrar as nossas crianças. Criaturas de um outro planeta que estão aqui para assustar e sequestrar as nossas crianças. Você tem filhos?